Alô, alô, bem-vinda e bem-vindo. Hoje só te quero deixar a mensagem, a seguinte mensagem, que é: nunca deixe para amanhã, para o amanhã, ou para mais tarde, uma necessidade que tenhas, qualquer necessidade. Nunca adies qualquer necessidade, porque quando se tem uma necessidade, a gente devemos dar atenção a ela, atenção, o máximo de atenção à necessidade. Nunca devemos adiar o pensamento às necessidades. Eu acho isso muito importante. Que tenhas um ótimo fim de semana em paz, em paz. Acredita em ti, aproveita a vida, fica bem e até amanhã. Eu estou muito contente. Já dei aqui a minha mochilazinha para a viagem. Vou lavá-la, arranjá-la toda e ela é espetacular.